tu tens escrito? Deixem-me disso. Os portugueses parecem-me saturados de versos e eu francamente saturada de os fazer. Este país não é para si uma escritora. Aqui posso ser o que mais quero. Uma mulher casada. Tudo o que ela diz, o que ela pensa, as merdas que ela escreve, é tudo mentira. Mas a mulher mais egoísta e mais cruel que... Acho que não sei o que é mais perigoso, se é voar em grande altitude ou se é viver uma história de amor com a minha irmã. Alturas em que o homem tem que tomar decisões. Pior do que não ter aquilo que se quer é não fazer nada quando se tem. Se não há juízo, nem homem nenhum que te consiga acompanhar, Bela. Não te percebo. Quando finalmente a desgraça te bate à porta é que não tens nada para dizer.